Oi, pessoal. Aqui é a professora Letícia. Vamos para mais uma aulinha de matemática. Vamos falar sobre as propriedades da raiz hoje. Qual que é a primeira propriedade? Primeira propriedade fala o seguinte, que raiz quadrada de um número elevado ao mesmo número do índice da raiz vai ser igual a ele mesmo. Isso daqui é meio óbvio, né? Lembra, por exemplo, lá que a gente fatorava e chegava a 2 ao cubo, por exemplo, numa raiz cúbica e a gente dividia aqui, ó. Lembra que isso aqui, ó, nada mais é do que 2 elevado a 3 dividido por 3. 3 dividido por 3 dá 1, ou seja, o próprio número, certo? Então, todo número elevado ao mesmo número que é do índice da raiz é o próprio número sem a raiz, tá? A segunda propriedade nos diz assim: todo número elevado a m multiplicado por p com a raiz de m vezes p desculpa, n vezes p vai ser igual a raiz de a elevado a m com índice n. Por que isso? Vamos reescrever isso aqui em forma de potências, que nada mais é do que m vezes p sobre n vezes p, certo? O p e o p aqui eu divido, ó. P dividido por p vai dar 1. Então, o que que me sobra? M sobre n. Então, recolocando isso em forma de raiz, vai ficar raiz n de a elevado a m. Beleza? Então, essa é a segunda propriedade da raiz. Uma terceira propriedade da raiz diz assim: se eu tenho uma multiplicação de números aqui, eu posso fazer com que cada número tenha sua raiz, tá? Isso eu posso. Se fosse mais, eu não podia. Se fosse menos, eu não podia. Se eu fosse dividir aqui, dividir eu também posso. Tá bom? Vamos colocar isso em números aqui para mostrar que não é igual, tá? Então, por exemplo, aqui, ó. Eu tenho raiz de 4 vezes 9. 4 vezes 9 vai dar 36. Raiz quadrada de 36 é 6, certo? E se eu fizesse em raiz separada aqui, ó? Raiz quadrada de 4 vezes raiz quadrada de 9. Raiz quadrada de 4 é 2. Raiz quadrada de 9 é 3. 2 vezes 3, 6, ó. Então, é a mesma coisa, tá? Agora, se fosse mais aqui, ó. Isso aqui vai dar diferente, quer ver? Então, vamos. Com mais, né? Vamos fazer em números aqui, botar em números. Raiz quadrada de 9 mais 7. 9 mais 7, eu vou ter raiz quadrada de 16. Raiz quadrada de 16 é 4. 4 vezes 4 vai dar 16. E se eu fizer separado? Raiz quadrada de 9 é 3. E raiz quadrada de 7? 7 é número primo, então eu não consigo extrair a raiz aqui. Então, ficaria a resposta assim, ó, 3 raiz de 7, que é diferente da resposta ali em cima. Então, quando tem mais, eu não posso fazer isso aqui, tá? Ah, na vez passada, lá eu coloquei, faltou mais, né? Tinha sido 9 e 7, né, mais... Esqueci do sinal lá. Isso é muito erro em prova se dá por falta de sinal. Raiz quadrada de 9, que vai dar 3, mais raiz quadrada de 2, que eu não consigo extrair. De 7, que eu não consigo extrair aqui no caso. Tá? Essa é a resposta da vez passada, da soma lá. Esse maisinho eu não podia ter esquecido. Isso é muita gente erra por esquecer o sinal. Tá? O mesmo vale para quando for menos. Menos, eu não posso também. Por exemplo, raiz quadrada de
3 menos 2. 3 menos 2 vai dar raiz quadrada de 1. Raiz quadrada de 1 é 1. E se eu fizesse separado aqui, ó? Raiz quadrada de 3 eu nem tenho. Raiz quadrada de 2 eu também não tenho. Então, a resposta é simplesmente essa. Raiz quadrada de 3 menos raiz quadrada de 2. Tá? E se fosse uma divisão aqui? Então, vamos pensar assim. A gente pode escrever essa divisão assim, ó. 9 sobre 4. Raiz quadrada aqui também, tá? 9 dividido por 4... Putz, vai dar um número muito difícil. Vamos pensar em outro aqui. É, raiz quadrada de... Raiz quadrada de 16 dividido por 4. 16 dividido por 4 vai dar raiz quadrada de... 4. Raiz quadrada de 4 é o 2. E se eu fizer separado aqui, ó? Raiz quadrada de 16 é 4. Raiz quadrada de 4 é 2. 4 dividido por 2 é 2. Então, isso aqui é a mesma coisa. Então, isso aqui, ó, com divisão, eu posso fazer essa raiz separada. São essas as propriedades da raiz, gente. Até a próxima.